mas eu vou-lhe explicar. Faz esta estrada toda, e depois vai encontrar uma estrada de paralelo, mas diz mesmo Cristo Rei. Corta à direita. Corta à direita. Direita. Depois é uma estradinha de paralelo, tem que se fazer uma subida, encontra a casa do Aristides e mais um bocadinho acima, diz a placa Cabanas de Viriato. Ah, tá ok.